Oi, gente, bem-vindos à Porta da Lu. Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês o que eu fiz nessa flor de maio. Gente, eu assisti o vídeo da Alma em Flor e lá ela tem um vídeo no canal dela que ela ensina a fazer a manutenção da flor de maio pós-floração. Então, gente, eu fiz isso. Elas estavam todas murchinhas. Vocês podem ver que ainda tem algumas aqui, mas elas estão começando, olha, nessa, tá vendo essa que tá murchinha? Já tá brotando aqui, elas estão se revitalizando. E o que que eu fiz? Eu fiz exatamente o que ela falou para fazer. Eu troquei o substrato, olha aqui, gente, saindo brotinho novo, ó. Ela tá toda assim brotando. Ainda tem algumas murchas, é claro, né? Mas eu fiz o que ela me pediu. Me pediu não, falou para nós todas fazer, né? Olha aqui, ó, as murchinhas. Eu troquei todo o substrato dela. Eu não me lembro se ela fala para trocar todo o substrato, mas eu troquei, gente, porque já estavam antigas e eu decidi que tinha que trocar. E olha, gente, eu tinha 6 vasos de flor de maio e eu decidi botar tudo num vaso só. Eu acredito que quando florescer ano que vem vai ficar bem bonito. São várias espécies, né? Vocês podem ver pelo formatinho das folhas, ó. Esse é mais arredondado, esse é mais espetadinho. Tem esse outro aqui, ó, que é diferente. Eu juntei tudo, gente. E o que eu tô percebendo aqui, gente? Que elas estão gostando. Então, o que eu fiz que eu vi no canal da Alma em Flor? E quando vocês tiverem um tempo, gente, vocês dão um pulinho lá para vocês verem o vídeo. É muito bom o vídeo, muito bom mesmo. Ela pediu para tirar um gominho, depois da floração, tirar um gominho. Olha aqui, gente, como tá brotando tudo. Tirar um gominho e borrifar aquele produtinho azul que a gente borrifa em folha, em orquídeas. Gente, aqui no Rio tá ventando muito. Então, se vocês estão vendo a plantinha balançar aí, é por conta do vento, tá, gente? Tá demais da conta. Então, gente, o que que eu fiz? Eu fiz isso logo que eu cheguei de viagem, já tem acho que uns 15 dias, mais ou menos, que eu voltei. E olha, gente, o que que já brotou. E eu vou fazer essa... O que que eu vou fazer agora, gente? Eu vou comprar húmus de minhoca, porque faltou altura aqui. Olha, gente, ficou faltando um pouquinho de terra. Tomara que esteja dando para vocês verem. Ficou faltando um pouquinho de terra e eu vou completar com húmus de minhoca. E vou fazer essa manutenção de borrifar a cada 15 dias. O manutenção, tá, gente? Não floração, porque agora as flores de maio estão em época de manutenção. E olha, gente, vê se não ficou show. Eu achei que ficou um arraso. Vocês já pensaram quando florir que como vai ficar lindo? Então, gente, eu queria mostrar para vocês, dar essa dica para vocês irem lá no canal dela, ver como é que faz essa manutenção. Eu fiz e vou falar para vocês. Tô gostando muito, muito mesmo, porque a maioria tava desidratada, como tá essas aqui, ó. E olha, gente, já tá, ó, revigorando, brotando. Então, eu acho que vale a pena, gente. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui para mostrar uma coisa para vocês. Gente, olha essa visão. Vê se não é para se apaixonar. Olha isso, gente. Eu tô encantada com as dipladênias. Olha isso. Olha as cores de rosa aqui, ó, apontando, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, olha. Cor de rosa aqui, ó, mais por abrir. Gente, tá muito cheio de flores e cheio de botão para abrir. Olha isso. Gente, super indico pra vocês. É uma delícia. Fica em frente à minha porta da sala. Ó, então quando eu abro a porta de manhã que venho no quintal,
A maioria das vezes eu venho pela cozinha, mas quando eu venho pela sala, a gente dá de cara com isso. Ou você chegar da rua e dar de cara com isso. Gente, fala sério, né? É lindo demais. E, gente, outra manutenção que a gente tem que fazer. Agora, acabou a florada da azaleia. O que que a gente tem que fazer? É isso daqui, ó, gente. Vocês estão vendo isso daqui? Esse negocinho, a gente tem que tirar todo ele. Ele tem uma espécie, ó, de colinha, fica preso na mão, ó. Vocês estão vendo? Fica preso na mão. A gente tem que tirar tudo para ela poder brotar, porque tem umas que brotam com facilidade, mas outras têm dificuldade. Então, ó, é a hora da gente tirar, fazer aquela limpeza de manutenção nela. Tirar tudo. E outra coisa, gente, quem quiser podar, a hora é essa. A hora da poda das azaleias é agora. Tá vendo, gente? Ó, isso aqui ela vai rebrotar. E se a gente não limpar bem limpinho, ela não rebrota legal. Entendeu? Algumas aqui já rebrotaram, porque eu tirei algumas, mas floriu de novo. Então, ó, eu tenho muito serviço por aqui, gente. É isso. Quem quiser fazer a poda da azaleia, a hora é essa. Essa daqui ainda tá florindo. Vocês podem ver, ó, ainda tem bastante botãozinho nela por vir. Então, essa ainda não é hora de fazer a limpeza. Olha, tem bastante coisa por vir ainda, tá vendo, gente? Ó, bastante botãozinho tem lá embaixo. Então, como ela tá meio atrasadinha, ela já deu, mas ela continua a dar. Então, essa eu não vou mexer. Agora, as outras, já vou fazer aquela manutenção. E se eventualmente precisar uma poda de acerto ou para encher, eu pretendo não fazer. Se eu fizer, é só esse galinho aqui, ó, que eu gosto dela bem redondinha. Mas ano que vem, provavelmente, eu vou fazer uma poda drástica para poder encher, ó, esses galhos que começam a ficar vazios. Vocês estão vendo? Então, gente, a poda da azaleia é agora, depois da floração. Quem quiser fazer a poda de enchimento, manutenção, a hora é essa. Eu não pretendo fazer, não esse ano. Essa daqui eu quase perdi, já falei para vocês, né? Olha, e a minha preocupação é essa, ó. Ela brotou, mas ela já tá murcha. Provavelmente, esse galho vai morrer. Muito provavelmente. Lembrando para vocês que a minha azaleia é arvoreia. Eu, daquela outra azaleia comum, gente, eu não entendo. Sinceramente, eu não entendo. Nunca tive. Pretendo ter uma para me ver como é que eu me saio com ela. Mas é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Um bom dia a todos e até uma próxima.